Oh,
chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Mas se vós, Senhor, este alimento vamos tomar, para que sirva de servos e de cama dos apóstolos, vamos oferecer também espiritualmente a quem tem fome e não tem que comer. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Cristo Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A nossa mesa vai ser abençoada. Jesus, não me deixe jamais caminhar solitário, pois conheces a minha fraqueza e o meu coração. Isso é a primeira vez que foi na Romaria? É a primeira vez? É a primeira vez? Assistiu. Como é que estás de a Romaria? Aí vai, está aí bem. Fizeste oração, foi aqui só nessa igreja ou fizeste mais alguma igreja? Nessa igreja. Foi só aqui. Oh. Foi bonita a tua oração. Ver a vida na tua presença, no amor dos irmãos, na alegria, na paz, na união. Irmã, é todos homens que é irmão Francisco Espanhos, é? É todos homens. Não. É a primeira vez. Aqui é. Ah, mas era isso que estava a perguntar, por cima do Nordeste. Nordeste.
A promessa. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a vós, Rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Também vamos agradecer, irmãos, nascido nosso irmão Rui, Nossa Senhora das Vitórias, lhes dê a rápidas melhoras, um Pai Nosso, uma Ave Maria. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pai Nosso, que é dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nós vamos agradecer, irmãos, pelo sido nosso irmão João, pelo sido seus pais, pelas intenções da sua família e por alma a todos os seus, Pai Nosso e Ave Maria. Pai Nosso, Pai de Céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu, o Pai Nosso que devíamos a Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos usar também, irmãos, nascido desse nosso irmão, nascido pelas melhoras de irmã dele, Pai Nosso e uma Ave Maria. Pai Nosso, Santo e Céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai Nosso, que devíamos a Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Seja bendita e levada, sagrada, vida, paixão, morte e ressurreição, nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre levada, Senhor, nossa Mãe e Santíssima. Bendita foi a hora em que o anjo São Gabriel desceu do céu à terra. Anunciar à Santíssima Virgem para ser de Mãe Sua e Mãe Nossa, dizendo essas palavras. Amém. Obrigado. Pai do irmão. Obrigado, Senhor. Obrigada.